Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, Ballers and Vargos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Baseball. Daí galera, tudo beleza? Aqui quem fala é o Prat, sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui pessoal novamente no GTA San Andreas, isto porque vocês aceitaram e muito bem a série pessoal. Então queria agradecer ao pessoal aí que aceitou e espero então que vocês curtam essa série pessoal, porque eu tô muito afim mesmo de jogar, beleza? Vou subir aqui em cima de novo para ver se tem aquela arma novamente, só para me pegar mais munição. E depois vou descer ali embaixo na casa do Ryder pra fazer a missão, beleza? Vamos ali, peguei já a minha. É uma Tech 9, se não me engano. Deu uma bugada louca ali quando eu caí. Mas é GTA San Andreas, né, velho? Então vamos lá, pessoal. Agora eu vou pra próxima missão aí do Ryder. Vou mutar aqui o fone pra não atrapalhar vocês na hora de ler e prestar atenção na cutscene, beleza? Vamos lá, partiu missão. Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No huh? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying no raw hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You damn? I'm always damn. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Vou pegar então aqui a caminhoneta do Ryder e ir lá pra pizzaria. Hey, O'Ree still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'd get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay, thanks, homie. Yeah, don't mention it. Tá esperando terminar o diálogo? Vamos lá pro CP então aqui. No último vídeo falaram pra gente cortar o cabelo porque... O Big Smoke falou porque ele tava envergonhado de andar com a gente, né? A gente tá envergonhado de andar com aquele gordo escroto lá. Vamos fazer aqui a nossa barba, então? De boas. E aqui já tem um easter egg, pessoal. Olha só ali na parede. Jackson 5, isso mesmo. Easter egg de Jackson 5. Então vamos aproveitar aqui e cortar o cabelico. Fazer um corte louco aqui. Vamos ver. Cesar, Stash, Afro... Vamos ver, vamos botar esse daqui, vamos ver como é que fica isso daqui. Ué, não é que não. Cliquei no botão errado, velho. Agora vai começar a missão, eu acho, do nada. Não, não, tem que cortar mesmo o cabelo. Mas que estranho, cliquei espaço e não foi, velho. Vamos tentar... Pera aí. Ah, é o R, beleza. Vamos ver. Ficou podre, quero ver outro. Isso daqui é trizinho, mas não tem dinheiro pra fazer aquilo lá. Não, esse CJ tá com cara de... Ih, mas não tem 500 conto, botei essa daqui de 500 conto. Não, esse tava tri, mas não tem 500 conto, infelizmente. Essa daqui, cara de malandro, tá ligado? CJ mendigo malandro. Outra hora eu corto de novo o cabelo, mas assim vai ficar com barba que é estileira. Vamos lá. Esse CJ é muito frangão, velho. Vai começar a cena aqui, vou mutar Rapidex. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat? I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Vamos lá então na pizzaria. Ó, aqui segurando o tab a gente vê as estatísticas. Pena que não tem isso no GTA V, foi o que faltou, na minha opinião, no GTA V. Tipo, poder ficar forte lá e tal, isso daria... Seria triste se desse pra fazer, né? Vamos aqui então. Comprar alguma coisa pra comer. Dois dólares isso daqui, nossa, muito barato. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run! Mas eu não vou correr. Eu tenho minha arma aqui. Vem cá, carinha. Que eu quero só 12. Ué? This piece of Tyler's no pushover. Ah, eu tomei tiro dele, viu? Quando eu deixei de mirar, ele apareceu. Vamos voltar lá pra nossa casa. DHS no tiozinho ali da pizzaria. Ó, driftzão aqui com a caminhonetinha do Ryder. Esse negócio não vira, cara. Tá louco. Vamos lá. Entrega agora na esquerda. E chegamos aqui já no fim dessa missão. Só assinar o carro ali, né? No checkpoint. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Primeira missão concluída então aí, pessoal. A musiquinha tá diferente porque eu tenho um pack de som, beleza? Então tá com uma música de GTA 4, eu acho até. Peço desculpas por isso, por não fazer aquele somzinho chileiro de antes. Mas tudo bem, né? Eu acho. Então vamos ali pra missão agora do Sweet. Porque eu quero fazer duas missões pro vídeo. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spread now, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Ah, thought you hang with your brother, huh? No, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. A gente é escravo, só nós dirigimos, né? Tá louco. Vamos lá, fazer essa pichação louca. Ele não vai falar nada com o CJ, vai ficar calado. Tá bolado porque a gente demorou 5 anos pra voltar pra Los Santos. Tem alguns dubladores aqui, pessoal, que eu acho igual os do GTA V. Aquele cara da pizzaria parecia aquele... Aquele cara retardado lá do GTA V, tá ligado? O tiozinho da pizzaria. Vamos aqui pro CP, então. Se passa os mesmos dubladores até. Porque tinha um gordinho da Grove, que é quem dublava ele aqui no GTA San Andreas, né? Era o Franklin lá do GTA V, mesmo dublador. Vamos fazer o grafite louco aqui então. Só não pode ter policial aqui por perto. Senão eles vão vir atrás da gente. Se não me engano aqui tinha um. Aí, três. Olha, tem um... Um bala, mas ele não fez nada quando a gente tava pichando ali. Pegar o carro aqui. E vamos ter que ir lá pra cima agora pra fazer outro grafite. Vamos lá. Ah, meu, mas que merda aquele cara da pizzaria lá. Acabei tomando tiro de 12, hein, não tomar no cu. Vamos lá então, no próximo local. Olha ali as balas. Era uma vez as balas, né? Vamos pegar esse dinheiro aí.
Porque eu sou pobre, né? Tem que pegar uns trocados. Só não vou pegar arma porque a gente já tem bastante munição nessa daqui. Vamos parar aqui. Essa missãozinha aqui é bem tranquila, pessoal. Não tem com o que se preocupar. Eu tava estranhando aqui agora porque eu não conseguia andar enquanto fazia o grafite. Agora que me lembrei é porque eu não tenho habilidade, né? Tem que ter habilidade 100% com a arma, no caso grafite aqui, pra eu poder andar e grafitar ao mesmo tempo. Eu esqueci que eu não tenho. Pera aí, aqui. De boa, agora tem que ir lá do outro lado da rua. Ó a polícia ali, ó. Dá um parkour básico aqui. Ah, ainda bem que a polícia não veio atrás de mim, hein. Ali tem membro dos balas, vamos ter que matar eles. Vamos dar uns HS nesse filho das putas aí, então. Double HS aqui, vamos pichar aqui rapidão. Vamos ao ponto de encontro. Com o Mano Sweet. Ah, ali tá a polícia, ó. Vamos lá, antes que a polícia venha encher o saco. Tem que subir ali em cima de novo, não sei porquê, mas vamos subir ali de novo, né? Pera aí. Ué, eu tinha pichado aqui já antes, velho. Meu Deus, que loucura. Agora tinha aquele puro maroto ali em cima do carro dos Fit. Vamos pular aqui. Só não pulei em cima do carro, pulei por cima do carro, né? Ai, ai. Opa, quase bateu na gente aí, filha da puta. Vai, ele é muito barbeiro, olha só, cara. Ele bateu o carro. Nossa, velho. Não deixa meu carro nas tuas mãos, não, Sweet. Olha o que eu tava falando. Acabei de bater também, né? Foi falar mal, já bati também. Estacionar aqui. Vamos lá, Kusen. Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kind of shocked, you know. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Mais uma missão concluída então, pessoal. O Sweet nos deu uma graninha ali pra gente poder comprar uma cerveja, né? Deu 200 dólares. Bah, que cerveja eu vou comprar com isso, hein, velho? Tá louco. Comprar uma caixa de cerveja. Ó, o carinha roubou o carro do Ryder ali, ó. Bah, velho. Vaza, cara. Esse cara, ele é ladrão de carro, pessoal. Vamos pegar esse filho da puta aqui. Pera aí. Vem cá, filho da puta. Deixei o telefone passar por causa desse caralho aqui. Desgraçado. Não tem como chutar ele? Pera aí. Ah, tem. Desgraçado, velho. Tá louco, perdemos o telefone por causa dele. Esse cara, ele foi programado pra roubar, pessoal, os carros. Esse carinha de azul aí. Então, seguindo, a gente vai ver ele roubando carros aí por toda Los Santos. Então, ah, pera aí. Veio a ligação. Carl, é o Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy. Go fuck yourself. You just a bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. Ah, os policiais querendo pagar de fodão, esses cuzão aí. Vou matar tudo. Opa, não vou falar spoiler não, pessoal. Brincadeira minha. Então, acho que é isso daí, pessoal. Espero então que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o joinha de vocês aí embaixo. Favoritar o vídeo também e se inscrever no canal caso não for inscrito. E não se esqueçam de comentar, pessoal, porque o comentário de vocês é super importante, beleza? Ele me deixa empolgado e me motiva cada vez mais, né, a continuar fazendo vídeos legais pra vocês. Então não se esqueçam de comentar o que vocês acharam desse vídeo. Valeu, patriarcada. Falou, um grande abraço, até mais. E fui!